Fala pessoal, bem-vindo a mais um Let's Play do Monster Hunter 4 Ultimate. Galera, vamos de Gunner aqui. Eu tô com um bow aí Supplication, com 144 de ataque e 260 de elemento água. Pera aí. Opa, pera aí, deixa eu mostrar aqui. Eu tô com Rapid level 1, Pierce level 2 ali, Pierce level 3, né, galera? Muito bacana esse bow. Eu tenho Poison para Sleep, Close Range e Exhaust Coating, né? Tem bastante coating aí, né, galera, nesse bow. Bom, vamos lá, galera. Vamos pegar aqui a nossa quest. É uma quest que vocês já conhecem, né? Vamos falar aqui com a Guild Marne, né? É uma quest que eu tô devendo aí já faz um bom tempo, né, galera? Ela tá falando coisas aleatórias. Beleza, vamos fazer aqui o Braquídeos, galera. Finalmente aí, vamos fazer o Braquídeos, né? Pra quem não lembra, galera, essa quest aqui, ela. Eu passei aí o texto dela há bastante tempo atrás, né? E foi uma carta ali, galera, que a Guild Marne, né, passou ali, mostrou pra gente. Eu não tô bem lembrado, galera. Eu sei que ela queria que a gente fosse atrás aí do amor dela, né? Ela tava falando tipo isso, né? Como a gente sabe ali o que que aconteceu do Ace Cadete ficar, né, caidão aí por ela, quem sabe aí é o Ace Cadete, né? Será? Vamos lá, galera. Pera aí, vamos falar aqui com o Elder. Psycho-Cero, bom, muito bom. Se bem que eu não preciso do Psycho-Cero, provavelmente eu não vou precisar. Exec Shock Trap. Ah, pera aí, galera, eu tô esquecendo uma coisa. Eu não mostrei aqui o meu. Aqui, ó, eu tô com Water Attack mais 2, Evade Extender, né? E Cold Cancel aí, né? Eu consegui deixar o Water Attack mais 2 aí nesse set do Lagombe, né? Um set muito bom aí, galera, pra quem tá iniciando de Gunner, né? Evade Extender aí vai te ajudar muito, né? Em vários momentos aí. Então vamos lá, vamos partir aqui. Eu tô com Might Seed e eu também tô com Armor Seed, galera. Porque eu vou precisar de defesa aí, né? O Braquídeos, ele é um monstro muito bruto, né? Ele é bem conhecido aí por ser bruto. Beleza, vamos se preparar aqui. Might Seed, Adamant Seed. Como a gente vai ali para um lugar que tá quente, né? Vamos tomar um cool drink aí, né? Deixa eu ver aqui o que mais que a gente pode. Bom, eu vou deixar vocês aqui com a apresentação aí do Braquídeos, galera. Tá aí, galera, esse boxeador aí é o Braquídeos, né? Toma muito cuidado aqui. Opa, peraí, peraí. Opa, já vou ter uma chance. Dei sorte. Na verdade, não é exatamente sorte, né, galera? É a gente saber explorar aí essas oportunidades, né? Vamos lá. Opa, deixei ele gritar aí. Grita à vontade. Eu quero derrubar ele aqui com toda certeza. Só que eu tinha esquecido de colocar aqui o coach, né? Pra tentar colocar ele pra dormir. Vamos lá. Deixa eu prestar atenção no splash do dano, ó. Não tá muito bom ainda. Puta, essa distância aqui tá melhor, ó. Ó, o splash tá mais interessante. É como ele é um bicho bem bruto, não vai ser tão fácil aí eu. Daí. Ah, beleza. Tá focando nesse daí, ainda dá pra calcular a distância ali. Passar, ó. Vamos usar o Evade Extender aqui à vontade, né? Opa, deu um bom dano ali. Olha. Beleza, dormiu. Pera aí. Vamos lá, galera. Aquela estratégia de sempre, né? De sempre, né? Eu só fiz duas quests aqui, tô falando de sempre. Bom, eu tô com a skill Pyro novamente, como vocês viram eu pegar lá, né? Gostei muito aí dessa skill.
Vamos lá, deixa eu colocar um poison aqui. Eu vou deixar, tentar deixar ele envenenado agora. Vamos aproveitar todos os coats que eu tenho aí, né, galera? Aí. O Pierce eu dou mais dano aqui se eu for bem na frente do monstro ou bem atrás. O Brachydon ele não é um monstro muito grande. Porém, eu tenho muito dano de água aqui, né? Então vai me ajudar bastante aí esse dano de água. O Brachydon ele é muito fraco contra a água. Tá, enquanto ele não tá nervoso, ele ainda tá soltando aquele... aquela gosma enorme ali, ó, que dá uma explosão. Oh, oh, oh! Pera aí, vamos ficar quietinho aqui no chão. Ó, galera, eu tô com slime. Olha no meu corpo aqui, ó. Na verdade, aqui no Monster Hunter 4 ele é chamado de Blast, né? Aí, errei. Toma muito cuidado agora. Ele no modo raivoso aí. Ó lá, ó. É, ele solta uma explosão bem violenta agora. Tô mirando ali um pouco na direção das patas dele, que ele é bem fraco nas patas também. A cabeça nas patas, né? Aí, opa, acertei. Pegou ali o poison. Pera aí, pera aí. Vamos lá. Ai, caramba, não tô na mesma altura. Agora vai. Pegamos o chifre. Lembrando que a subquest ali é eu quebrar o chifre dele, né? Provavelmente aí... mas... errei de novo. Deixa eu me concentrar um pouquinho mais aqui. Certo. A Evade Extender. Ah, o Brachydon, como eu tô com o Evade Extender, alguns golpes dele eu esquivo pra trás, né? Mas vocês podem ver, ó, que se você estiver de Blade Master, dependendo da arma que você estiver, toma cuidado com esse golpe aí. Aí. Tá, a distância não é boa. Eu tô longe, mas a distância ainda não é boa. Eu não senti aquele splash ali, a tremedeira um pouco, né? Ó, essa distância já é um pouco melhor. Opa! Nossa, explodiu bem perto aqui. Ó, ó o barulho que faz, galera. É daí que você percebe que tá... errei. Ah, acertei as costas dele ainda. Ó, como eu falei, ele é um bicho muito agressivo. Tem que tomar muito cuidado aqui. Opa, sai fora. Evade Extender aqui me ajudando demais, né? Volta aqui, Brachydon. Opa. Tá me dando umas chances aqui agora. Eu quero quebrar as patas dele aqui também. Agora eu exagerei. Pera aí. Sai fora aqui. Eu preciso tirar esse blast aqui do meu corpo. Pera aí, eu tô com problema com estamina, sendo que eu trouxe aqui um... deixa eu ver se eu consigo usar aqui, galera. Terá uma chance aqui. Boa. Acho que ele vai demorar um pouco pra se recuperar. É, tentou soltar a pressão ali, não deu muito certo pra ele. Beleza. Ah, ele pegou no rabo ainda. Bom, ele tá mudando de mapa. Mas vamos deixar confirmado o dano, né? Vou pegar aqui. Nossa, ele foi lá pro outro lado da tela. Mas se eu não tivesse marcado aí, eu teria problemas, galera, pra achar ele. Eu não... não lembrava que ele vinha pra esse mapa aqui direto. Então vamos lá atrás dele, né? Deixa eu ver o que eu tenho pra usar. Vou chegar ali um pouco mais próximo, usar um First Aid Med pra recuperar esse pouquinho de vida aí, né? Vamos lá. Ah, galera, uma coisa que eu não comentei. Esse bowl aqui que eu tô é o bowl do Darin Moran, né? Como eu já cacei aí algumas vezes o Darin Moran, eu recomendo bastante vocês... nossa, eu tô com 340 de água, olha isso. É muito dano de água. Já vem com 260, você coloca mais 2 ali, fica com 340. É muito elemento de água mesmo, né? Pra um bowl aí é elemento demais, galera. Bom, eu acho que essa quest aí não vai ser tão demorada quanto eu imaginei, né? Vamos lá, vou esperar um pouquinho. Ah, ele tá soltando slime ainda. Eu vou aproveitar pra matar esses bichos aqui, que eles atrapalham bastante. Aí, ó. O Pierce atravessa eles e ainda pega o Brachydon. Vamos lá. Pera aí, pera aí. Ah, parece que ele tá meio cansado. É, ele tá meio cansado mesmo, galera. Agora ele ficou nervoso. Quando ele fica nervoso... opa, pera aí. As partes dele ficam mais amareladas. Em vez de ele soltar o slime, né? O blast. Ai, caramba. Fica quieto. Não.
Só levantei aqui porque ele focou offline, né? Bom, vamos usar aqui um deodorante, né? Que é outra maneira de tirar esse blast aí, né? Do corpo. Acho até ele ter a pata dele ali. Ele pra cima sem querer. Boa, tô dando um belo dano, ó. Dessas tremidinhas aí eu gosto. Agora não deu muito, tem que me afastar um pouquinho mais. Aí, agora tá perfeito, ó. Aí é isso. Cuidado com esse golpe que é muito rápido e muito imprevisível. Pera aí. Toma. Deixa eu usar um coach aqui, galera. Vou usar um exaust. Ele não aparenta estar cansado. Eu quero ver se eu consigo deixar ele cansado pra poder usar uma pitfall trap aí, né? Dá bastante dano nele. Mas ele tá apanhando bastante. Opa. Olha lá, ele dá, ele meio que tropeça, né? Ele tropeça e dá aquele murrão bem na frente. Esse golpe é muito perigoso, porque ele é muito imprevisível. E ele é muito rápido. Opa! Vamos passar por baixo aqui. Vamos lá, Braquim. Beleza. Faz tempo que eu não enfrento... Ah, pensei que eu ia conseguir ali um mount. Deu muito certo. Foi muito longe agora. Ó! Olha de onde o bicho vem. Ele vem muito longe, galera. É um outro bicho aí que muita gente gosta, né? Que nem Zinou. Opa, nossa, quebrei, você vê, né? Perfurei o corpo dele por trás e quebrei o chifre. Você viu como é que é o dano do Pierce, né, galera? É, pegou até um pouco de stun ali agora. Deixa eu ver se eu acerto. Nossa, vai muito longe esse daqui. Esse pra cima vai muito longe, então não compensa muito não. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui um Pitfall Trap. Ele já tá bem cansado. Parado aí, fica parado aí. Tomei um soco, mas se ele cair ali, vai valer a pena. Vou guardar ele aqui, vou chamar a atenção dele. Ah, não acredito. Né? Tem que ficar essa trollada aí do Braquidius, né, galera? Coloquei a trap e ele saiu fora. É brincadeira, né? Então, vamos lá. Aí ele foi lá pro mapa lá de baixo. Deixa eu ir por aqui. Vou colocar aqui um paracoach, né? Pra gente poder paralisar ele. Na verdade, eu vou tentar sleep, né? Se eu conseguir colocar ele pra dormir, eu tenho mais uma bomba ali pra explodir nele. Vamos ver se eu dou sorte aí, né, galera? Deixa ele passar, ó. Deixa ele passar direto. Tá tomando dano agora. Opa. Tá aqui próximo da pata dele. Nossa senhora, nem vi ali a... Toma cuidado aqui, galera. Ah, droga. Minha estratégia não deu certo. Ainda tomei uma rabada ali ainda. Agora eu tenho que tomar cuidado. Se ele me der um combo aí, eu morro, né? Nossa, quase que o rabo dele chegou perto de mim. Beleza, onde é que você tá indo? Não, pule, não, não, não. Ah, ainda bem que ele foi se preparar. Se ele dá o golpe instantâneo, eu ia tomar ali, ia ser muito perigoso. Vamos deixar ele passar, eu acabei de perceber que eu preciso usar um Kudrin. E um Mega Potion aqui, se ele me der uma chance, né? Vamos continuar aqui na pressão, galera. Vamos lá. Opa. Ih, não tá saindo nada. Ele tá cansado. Porém, a minha Pitfall Trap ficou lá em cima, né? Agora saiu. Dá uns tiros de Sleep aqui. Opa, pode passar direto. Nossa senhora, pera aí. Olha, se eu levanto na hora, já tomava um outro soco ali, já ia ser finalizado. Vou aproveitar enquanto ele tá focando no Joe. Tirar esse Blast aqui do meu corpo, né? Pronto. Lembrando que quando você tá em Blast, galera, se o monstro
soltar algum golpe de fogo, você toma tipo um dano duplo, né? Nossa, consegui montar de novo. Vamos lá então. É, eu vou ter que tomar cuidado aqui, senão eu vou acabar caindo. Isso, deixa ele. Ah, caramba, era pra deixar ele gritar ainda. Peraí. Aê! Vamos lá. Será que eu consigo fazer ele dormir? Vamos ver. Se eu consigo fazer ele dormir aqui, acho que ele já tá quase finalizado já. Mais um. Não, nada feito. Tá só o pó já, galera. ainda pegou nele, ó. Ataque. Se eu fizer o nível 1, vai até perto. O nível 2 ali foi bem longe, né? Vou recuperar aqui. Encher o... Aumentar o ataque. Melhorar um pouco a defesa, né? Defesa que eu tenho muito pouca, né, galera? Deixa eu ver o que eu vou usar aqui. Ainda tem o Flash Bomb ainda pra usar nele. Tem o Exe Shock Trap. Ainda tem... Tem o Paralisa aqui também. Vou preparar aqui o Paralisa. Acho que ele já deve estar dormindo, né? Enquanto a gente se prepara aqui, ele já foi tirar um cochilo. E eu tenho uma bomba pra explodir, né? Então vamos aproveitar aí pra colocar essa bomba. Vou colocar aqui bem na cara dele, galera. Pera aí. Não dá pra colocar trap porque tem uma trap minha lá em cima, né? Bom, então vamos... Vamos lá. Vamos colocar uma bomba aqui. Uma large barrel bomb mais, né? Nossa! Realmente ele tava só o pó. Ainda levou ali um shot de paralyze ali sem querer na cara. Tá aí, galera. Esse é o Brachydios. É um monstro bem bruto aí. Eu acho que ele é bem mais problemático aí se você ir de... Assim, a minha opinião, né? Se você é de Blade Master, eu acho ele um pouco mais problemático. Você com a armadura aqui do Lagombe, com o Evade Extender, como vocês viram, é bem tranquilo, né? Só tomar cuidado ali com alguns ataques dele que são bem violentos. É, no mais ali é só manter a distância certa de boa, ficar atacando, Light Bogan também, Heavy Bogan também, não muda muito a estratégia, né? Acho que a maneira mais fácil de caçar ele, pelo menos aí ele de low rank, né, que ele não é muito, ele não te dá muita pressão, é Light Bogan, galera, com Rapid Fire aí de água, né? Eu acho que é muito rápido pra caçar ele, né? Porém, aí de boa também é muito bacana. Pena que eu não tenho ali a skill Focus, né? Focus ali que ia me ajudar bastante aí a dar muito mais dano nele. Mas tá aí, caçando... Opa, pera aí, vamos sair da lava aí, minha filha. Sai daí. Caçamos aí o Brachydios, né? Lembrando que a... Vou pegar aqui os itens. Lembrando que a Guildmarne, galera, ela falou pra gente caçar o amor dela, né? A gente não viu ninguém aí, né? A gente só viu o Brachydios, né? O que será que ela tava falando ali, né? Vamos voltar lá e conversar com ela pra ver o que, que ela quis dizer. Deathlock? Não sei o que, que é, mas vamos jogar aqui pro baú. Depois eu dou uma organizada aí nos talismãs. Pô, ainda upei rank aí. Eu tô upando o rank enquanto eu faço a série, né? Nem tô jogando muito online. Beleza. Tá aí, galera. Mais uma quest de low rank. E a gente tá preso aqui no low rank, né? Nesse 6 estrela. Olha lá, beleza, vamos ver aqui. Nossa, eu fui transportado aqui pra Hearth, né? Onde você esteve, né? Eu estava preocupado. E aí, como foi? Você disse ao meu amor como eu me sinto? O quê? Só tinha lá um Brachydios? Ela falou, tudo que tinha lá era um Brachydios? Ah, você é um brincalhão. Me diz que você sabia, né? Não é possível, você sabia. Brachydios é exatamente o amor... Como é que ela falou ali? Peraí. Você viu aquele rabo? Ela falou que é o Brachydios, né, galera? Que ela gosta bastante. Ela é meio viciada ali nos monstros, né? Como ele reagiu quando você falou pra ele os meus sentimentos? Ele ficou com vergonha? Ah, peraí. Ah, ela falou que ela fez ali uma carta de amor, né, também. Sinto muito se eu usei muito... Se eu utilizei muito rosa aí na carta, né? Mas é, galera, quem a Guildmarne gostava aí era o Brachydios, né? Ela gosta muito ali dos monstros, então ela gosta bastante aí do Brachydios. Bom, é isso. Vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado aí, galera, dessa caça aí ao Brachydios. Deixa aquele like aí e se inscrevam, galera, caso queiram acompanhar essa série e o restante, né?
Nos vemos aí na próxima caçada, Hunters. Falou! Fui!